E aí, tá carregando aí? Lagou um pouco. Fazer um lanchinho aqui. Chegou? Bora. Provavelmente essa aí deve estar perto daquele bicho lá. Porque a gente tinha matado todos os bichos e só voltou ele. Já fiz umas flechas aqui pra atacar nele. Deixa eu só tentar fazer umas flechas explosivas aqui. É as flechas. Beleza, as flechas sumiu. Ah, fiquei aqui em cima. Dardo de besta. Flecha de pedra elétrica. Flecha de fogo. Pedra explosiva. Agora linha. Não vai ser mais sozinho não, cara. Não tem como te salvar. Oi? Ah, tá. Ó o bicho aí já. Volta, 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 volta. Eu falei pra ele não avançar, o bicho tá na tua frente. Volta, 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 volta. Ele tá vindo. O bicho batendo nele. Recua, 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 que eu vou pegar aqui o arco ainda.
Cadê tu? Também, também, também. Tome. Tá de perto. Morreu? Tá vindo. Sai daí. Matei. Acabou pegando tu também. Eu matei ele. Eu falei pra ele recuar, que ficasse no meio do caminho. Oxe, esse bicho dropou duas armaduras. Não pegasse não? Beleza, eu não consigo dropar pra tu. Eu falei, cara, espera, espera. Ele avançou sozinho. Dedão esquisito. Pronto? Fico estão zoado, não sei se é bicho que fica correndo ou se é do meu boneco que tá fazendo zoada quando tá andando. Tem uns ossinhos aqui. Aqui! Ah, achei. Olha o bicho na parede aí. Que trai? Vai jogar bomba? Deixa eu que eu jogo. Tô com bomba adesiva. Sai de perto. Ah, já vai jogar já? Ele morre com, ele morre com molotov? Eu vou jogar uma bomba nele. Morreu. Pera aí, antes de passar, deixa eu logo olhar aqui se tem alguma coisa pra cá. Ó, tem comida aqui, ó. Comida aqui, tem crânio. Pronto, aqui é a parte que escorrega. Tem um corpo aqui. É, aqui por baixo não tem mais nada, não. Pronto, caminha. Caminha aí mesmo. Hum, Simbora. Se liga, pô, tem mais bicho aí, viu? Porque aqui nós não passou por aqui ainda não. Já tem. Tome seu cotoco. Vai! Up.
Sobe, boneco. Pera aí. Deixa eu comer alguma coisa aqui que meu boneco tá morrendo de fome. Nossa, não enche nada. Tem um mais cotoquinho aqui. Morre, Freco. Oxe, cadê? Calma aí, não posso mais não. Pera aí, não desce agora não, não desce agora não. Deixa eu. Cadê? As cores que eu tinha acabou. Deixa eu ver se eu consigo fazer cor aqui. E não dá pra fazer corda. Pera um pouco aí. Tô sem corda. Tu tem corda aí? Ele vai cair bem na beiradinha. Só tenho 2 metros de corda, pessoal, de tirolesa. Ah, bora ser medo de uma vez. Não tem pra onde voltar mais não, cara. Ou é aqui ou é aqui. Agora a gente pode dar de frente com o bichão, porque tem uns defuntos aqui. Vai, que eu vou botar meu arco aqui com um explosivo na mão. Se aparecer algum grandão aqui, que provavelmente deve aparecer. Não, já saí daqui já. Saí no escuro. Tá. Nada, só fazer aqui um. Opa, um abrigo. Tem uns bichinhos berrando ali, mas é normal.
Sobe. Quero vem cá. Salvar. Salva o teu aí primeiro. Não, calma, calma. Deixa eu salvar aqui também. Pronto, vou dormir. Sobrevivemos. Tem uns amiguinhos aí. Toma. Yay. Outro aqui. Toma. Que é o safado? Desce. Bicho pra correr. É, fica na, na maleta. Essa maleta preta. Perto da arma de choque. É, não parou tão longe não. Bora subir o morro. O carrinho tá lá em cima. O carrinho. Bora pegar lá. Não, nós vai pra ele agora. Eu tenho essa lona aqui. Tira. Pegar que eu não tenho. Faltou com duas só. Duas não, né? Pera, deixa eu olhar aqui no mapa. Nossa, bem longe. Viu? Bora? Demorou um pouco pra chegar, mas bora lá. Entra na frente, não fica atrás não, que tô vendo tu buga atrás. Oxe, é pra cá mesmo. Tô confundindo. Fui. Vai na frente. Tom. Chore não. Você tá com pneu novo, tá com cera, parece que tá derrapando com sua bexiga. Bora, meu filho. Pera aí, por aqui. Não vai passar pela.
É, trave não. Opa. Elliot. Dando aqui o GPS. Manobra, cara. Oxi. Ah, tá. É neve. Achei que era fumaça. Bora pra frente, boneco. Ah, tem um M marcado aqui agora. Aí pertinho. Tá vendo o GPS aí na frente? É um M. Eu não sei se é um canto que nós já foi ou não. Nossa, cavadeira. Será que dá pra brincar com isso? Não sei. Não, não dá pra entrar não. Não dá nem pra roubar a bateria. Ah, tem outro carrinho aqui pra tu. Tem bateria aqui, ó. Ah, coletei resina aqui e bateria. Eita, nem consigo carregar mais bateria. Ah, é, dá pra tu ir com o carrinho também. Dá, dá. Não, esse azul aqui. É só isso que tá marcando? Achei que era outra coisa. Não, mas o carrinho tá marcando azul. Esse M era bateria?
Tá barbeiro. Não deu pra carregar minha bateria. Acho que é a bateria mesmo. Ah, não, aqui, ó. É pra usar pá. Tô aqui, tô aqui. Aqui, ó. Não sei. Tô cavando. Vai cavando aí. Desenterrando tesouro. Foi. Tá estranho. Não tá marcando o M ainda. Puxa. Tá batendo força. Agora se não tem bicho aí. Tô aqui, tô aqui. Ah, acabou a bateria. Ah, beleza. Achei pilha. Acabou. Tem um canto que precisa de. Ah, munição de pistola. Tem um canto que precisa de cartão. Quem tem. Ó, robô. Lavadora. Nossa, sumiu o robô. Efeito isolante. Tem bebezinho ali. Já tá vindo já. Mata. Tá vindo. Tom, tom, tom. Tem mais. Calma aí, calma aí, calma aí. Matando os bichos. Tem placa solar aqui, fio. Ah, tem outro machado aqui. Machado de bombeiro. Lâmpada, resina. Nossa, não consigo nem carregar a lâmpada. A gente tem que fazer, sabe o que? Um baú pra guardar coisa lá. Porque nós tá deixando muita coisa pra trás. Pai, nem painel solar eu não consigo levar mais. Faço perfume. TV. Sonzinho. Ah, peguei o cartão. O cartão do cara aqui. Doutor Clark Planter. Impressora. Anotação. Tá aqui na mesa, da direita. Ó, mira laser. Isso é pra pistola.
O trilho, que é bem pra colocar tanto a mira quanto a lanterna na pistola. Comida. Novo local descoberto. Casa Mata de Alimentos. Pronto, esse lugar. Casa Mata de Alimentos já tá marcado no mapa, eu acho. Mas não dá pra ver agora. Máscara, gancho de agarramento. Malha tecnológica. Eu vou fazer essa malha tecnológica aqui e ver no que dá. Posso descobrir. Ela gasta 250 ml de resina. Pronto. Malha tecnológica. Cadê a malha? Nossa, outra bolsa aqui pra abrir. Pena relógio. Cadê a malha? Jaqueta tática. Beleza. Onde foi parar isso? Não faço ideia de onde foi parar. Tá fazendo o quê? A malha também? Eu fiz, mas eu peguei, mas nem sei pra onde foi parar. Peguei. Deixa eu ver se dá pra fazer flecha ainda ou já acabou. Nossa, tô morrendo de fome. Ah, pega essas flechas aí pra tu. Tu achou? Ela fica onde? Que eu não achei. Ô, sonzinho. Desliga essa droga de som. Pega pra tu. Tu achou a malha onde? Ela fica perto do quê? Que eu não achei. Na mochila. Sim. Beleza, ela tá escondida aqui. Achei. Pronto. O que mais tem aqui? Máquina de limpeza. Ah, dá pra salvar aqui, ó. Vem cá. Vem cá. O cara aqui não acabou muito legal, não. Pera. É, só salva aí primeiro. Salva lá. Eu. Não consigo nem pegar mais remédio. Toma um aí e pega o outro.